Nossa, pegou. Ai, soltou, galera. Era uma piabanha, cara. Nossa, pegou. Ai, soltou, galera. Olha lá. Olha lá, traíra. Peguei. Piabanha. Falei que naquela hora era uma piabanha. Naquela hora lá eu sabia que era uma piabanha. Bora, vamos te liberar logo. Calma. Fica aqui, filho. Peguei. Peguei, galera. Ah, tá brincando, piabanha. Nossa, errou o bote, cara. A gente é fisgado. Eita! Meu Deus, velho, levou o shed. Que isso, velho? Olha lá a outra. Olha lá a outra. Olha. Aí eu gostei, hein, piabanha. Aí foi ataque bonito. Vai voltar não, cara. Oxi. Ai, bateu na isso. Você viu que o Dora pulando? Ah, moleque, sou! Tô filmando. Quer dizer, eu acho que eu tô, né? Eu nem sei se tá gravando realmente. Peguei. Ai, soltou. Peguei de novo. Bateu duas vezes. Olha aqui. Olha quantos, Alisson. Caraca, Alisson. Muito cunaré.